Fala pessoal, beleza? Aqui é Vinícius Samba e hoje eu tô aqui com um vídeo diferente. Eu quero ser rápido aqui nessa introdução. Eu vou fazer um unboxing aqui, porém, e receber essa caixa aqui. Eu já explico mais coisas sobre ela e tudo mais. A caixa é grande assim porque vai mais de um produto. Nesse vídeo eu vou estar explicando o porquê que o canal tava parado e também vou explicar se ele vai continuar ou não, o que que vai acontecer. Mesmo que tudo não faça parte, que vá participar do canal, vou mostrar que não tenho porquê não. Um headset que eu comprei, SGH1. Eu vi o 2, que tu pensa, não, 2 é melhor, né? Dos que eu vi, as reviews falaram que o 1 era melhor, porque eu não sei. Na verdade eu sei, né? Por isso eu comprei o 1. Não, o 2 tava mais em conta, na verdade. Por isso que eu achei estranho, porque que o 1 tava mais caro que o 2. Comprei um negócio que não vai fazer diferença nenhuma pro canal, rapaz. Que é um roteador que eu não tenho, um roteador decente, tá ligado? Eu comprei um de 2 antenas. E um teclado que vai fazer parte do canal, mas é o mais simples possível. Nem fala a marca pra você ter uma noção. Mas o que nos importa é o headset e eu quero terminar o vídeo gravando com ele. Porque com ele vamos estar gravando pro canal, fazendo live e tudo mais. Os assuntos que eu vou explicar vai ser com esse headset e espero que seja agradável. Uma visualização melhor, sei que eu não estou mostrando muito bem. Mas é só um headset. Esse aqui é o meu antigo headset, que soltou essa porcaria. Não faz diferença no som, tá? Esse headset, ele durou um pouco mais que um ano. Eu acho que chega a dois, não sei, cara. Mas pelo preço dele, eu acho que... Bom, 2 anos é... Mas o preço dele devia durar mais. Esse aqui não custou tanto. Custou, cara, acho que foi um cento e pouco, não sei, na Kabum. Não quero estragar a caixa não. Eu tô só, esse vídeo tá servindo só pra me falar no microfone, não vou focar webcam em mim ou coisa do tipo, porque tá complicado aqui de achar uma posição de gravar. Então quero manter a caixa, eu gostei dela. Já fiz caco, ó. Esse headset parece até melhor que o meu. Beleza, vem essa paradinha aqui pra o cara bota. Eles deixaram o headset. Agora fica inútil. Aqui temos nosso headset, que é o Skiller, né? SGH1. Eu não gosto, cara. Ó, esse aqui ele. Ah, esse aqui é pronto pra você não mexer, né? Você põe na cabeça e ó. Cara, gostei um pouco do visual dele. É um pouquinho estranho, mas cara, você acostuma com isso. Tem essa parada aqui que não sei se eu devo tirar. O cabo dele eu achei que fosse mais longo, hein? Não deve chegar a 2 metros. Não deve chegar a 2 metros ou 3. Mas não é muito longo. Interessante que esse headset vem outras coisas junto. Caralho, olha isso aqui, cara. Nunca vi isso aqui no headset. Tu fecha assim e... Vamos ver o que tem aqui dentro. Ah, bom. Parece que tem um cabo para estender o cabo que tá ali já. E aqueles negócios gelzinho, cara. Eu nunca sei ao certo o que serve isso. Beleza, retiro o que eu disse, a crítica inicial. Porque o extensor é muito grande, deve ter uns 5 metros aqui. É muito grande. Então, problemas com o cabo não teremos. Dois plug. Eu não tô mostrando direito, cara, porque, como eu falei, eu quero que seja rápido isso. E temos aqui uma coisa que eu mais odeio em headsets novos. Microfone removível. Isso aqui me dá um problema da porra. Esses cabos também me dá um outro problema da porra. Porque eles sempre acabam saindo. E você vê aqui, ó. Parece bem simplão, né? A câmera tá sem foco automático, então. Ele parece bem simples, bem, né? O cabinho aqui e tal. Mas as reviews que eu vi falaram que a principal característica desse headset era o microfone. Então, né? Vamos ver se realmente é o microfone. Tem esse buraco para meter o microfone? Lógico. E fica assim nosso headset. Tem uma. Essa aqui é que nem outro headset, que tem uma invenção. Quando eu tô com ele, quando eu tô sem. Tu percebe que ele tenta abafar o resto dos sons, né? Espero que o microfone faça isso, porque o outro fazia mais ou menos. Esse Blue Yeti não faz nada. E o que eu achei mais interessante que não vem no outro headset, se viesse, eu ia agradecer pra caralho, cara, porque caiu, né? Cadê? Aqui, ó, caiu, cara. E nesse, que não veio nesse de 500, veio duas orelhas portáteis, novas orelhas portáteis,
Elas espumam. Ah, cara. Eles têm até um encaixe, cara. Cara, se cair por algum motivo, só encaixa e já era aqui, ó. Bom, espero que o vídeo não tenha ficado grande e não terminou aqui, lógico. Vou trazer agora a segunda parte do vídeo, né? A gente vai continuar o vídeo agora com o headset, ok? Eu vou estar aqui falando, tá? Algumas vezes aí durante o vídeo, com tela preta, só a voz mesmo, de algumas coisas que eu esqueci que eu, na hora que eu gravei e que eu lembrei na hora que eu estou digitando, mas é lógico, rapaz. Primeira coisa mais importante, né? Correio, então. O correio deu um problema assim, cara, que eu não tipo, não foi de um dia útil para outro, foi de final de semana. Era para eu ter pego esse produto sexta e eu acabei recebendo ele segunda. Porém, quando eu fui olhar no código de rastreamento no domingo, falava que já tinha sido entregue isso na sexta, cara. Tinha sido entregue, sendo que eu não tinha recebido nada em casa. Daí eu fiquei preocupado. Porra, ou o correio fez mão leve no meu produto, falou que entregou, ou pegou a assinatura de uma pessoa aleatória. Ou entregaram na casa errada e eu vou ficar sem meu produto, porque se eu for lá reclamar no correio, é a mesma coisa que reclamar com a parede, né, cara? Reclamar com esses órgãos públicos aí é a pior merda que tem. Mas ainda bem, eu não pedi explicações pro carteiro, porque o carteiro não tem nada a ver com a parada, cara. Ou ele podia ter a ver também, porque quando ele chega lá, ele que dá, né, o parecer de se ele entregou ou não. Então, acho que a culpa é de toda a corporação, o correio em si já é uma bosta. Mas tá bom, foi só esse erro aí, eu fiquei preocupado, achei que não ia receber o produto e acabei recebendo. Estamos aqui, esse é o som. Eu espero que o OBS, que é onde eu estou gravando, esteja captando o som. Deixa eu até montar meu Blue Yeti pra, né, não confundir aqui. E cara, achei um pouco estranho o som, parece um pouco abafado, de repente eu tenho que configurar melhor. Mas eu vou mandar assim o áudio, porque quando você compra e instala é o que você quer ver, né? Depois tu pensa em configurar, quando vai gravar vídeo, tratar áudio. Mas esse aqui é o puro, não vou editar o áudio justamente para você saber como é que é. Bom, quem tava curioso, o que eu mais. Bom, já falo, né? Quem tava curioso, esse é o teclado. É simplão. É que nem o meu que tá aqui na realidade. Só que tipo, eu apertava uma tecla e a outra, daí, né? Tá. Do nada, dessa vez, não derramei líquido nenhum, né? Eu sou mestre em derrubar líquidos no teclado, mas dessa vez foi meio que do nada. Eu acho, de repente, eu derramei, ele continuou funcionando e depois de um tempo, né? É sempre assim, eu não lembro, sinceramente. Aí beleza. Se acostume com esse áudio, ele vai melhorar. Se você estiver achando meio estranho, vai melhorar. Porque eu trato os áudios, eu não mando meus vídeos mais, né? Faz um tempinho, já faz uns meses que eu faço isso, apesar que faz uns meses que eu não gravo, que eu tenho postado tratando áudio. Vou lá, trato o áudio, trato o vídeo, trato a webcam, trato tudo, cara. O assunto de hoje é que por que que o canal estava parado? Eu vou até ter um corte aqui, porque eu vou ter que pegar uma data. Bom, antes de continuar. A unbox foi meio merda, cara. Tá uma bagunça do caralho aqui no meu quarto. E nem pensei em gravar só a unbox. Pensei em gravar só as explicações. Mas gravei, beleza, tá. Tamo aí. Ok? Então, só por, né? Pra deixar claro. Porque tem coisa que eu não mostrei, cara. Pra quem gosta de ver um unbox, não vai vir no meu canal, certamente. Mas, deixa eu ver. Eu tô com minha carteira de trabalho nas mãos, porque eu quero falar sobre uma coisa. Aqui, ó. Skiller. É um negocinho que vem junto com o cabo para prender, é um cabo bem interessante. Eu acho que foi a única coisa que eu não mostrei. E eu não mostrei, não. Para mim o review tem que ser depois de um tempo. Daqui a pouco eu falo para vocês se eu tô gostando nos vídeos, nas lives. A gente vai interagir nas lives para saber também sobre isso. Então, e muitas coisas mais. Eu tô com minha carteira de trabalho aqui para falar sobre a data que eu entrei no emprego, onde eu fiquei mais tempo e aonde eu fiquei gravando vídeos também. Eu acho que foi um dos únicos empregos que eu trabalhava e gravava vídeo, porque eu fiquei muito tempo, fiquei anos lá, né? Então não podia abandonar o canal por anos, ok? E nessa data está a data de admissão, dia 23 de junho de 2014. Você está olhando aqui minhas páginas de vídeos, tem a página de 2016, 2015, tu demora a avançar as datas, mas chega em 2014, meu filho. Tu passa para 2013 rapidão. Então foi esse ano, essas épocas,
que eu fiquei sem postar o vídeo. Eu vou estar mostrando essa data por quê. Pra dar um parecer por que eu fiquei esse tempo e eu já fiquei antes, não é novidade. Tá meio estranho isso aqui, né? Faz um tiro também. Ah, outra coisa que eu lembrei, quando eu ia mostrar o teclado, eu ia falar sobre uma coisa. O que eu quero desse microfone é que ele abafe esse tipo de som. Ah, quero que dê um barulhinho, não quero que saia estourando, que saia do tamanho da minha voz, que nem no Blue Yeti. Então, tipo, dá um barulho lá atrás, ó. Ele ainda detecta, então isso já não é do meu agrado. Será que eu tenho um barulho fora de casa e detectar? Carros passam toda hora que ele detectar? É isso que eu não quero, por isso que eu comprei esse headset, pra isso. Porque os headsets normalmente abafam mais o som. Claro que tem os microfones compensador, mas... Tem que ser um, cara, tu tem que escolher um bem, senão tu pega que nem o Blue Yeti, que é amplo o áudio, assim. Eu tô procurando faz tempo esse microfone, só que a faixa de preço desse microfone que não estoura, tu pode gritar no microfone que não estoura, ele tira todos os sons do fundo, ele só dá o som do fundo quando tu fala, tipo, se tu não falar, ele cancela todo o som do fundo, tá ligado? Só que muito mais que eu posso adquirir, porque é mais de R$1.000, se não chegar a R$2.000 aqui no Brasil, né? Fora já é caro, imagina aqui. Só pra ter como base aqui, na época que eu entrei nesse serviço, foi dia 23, eu falei, né? 23 de junho de 2014. Na época desse canal, eu postei, deixa eu ver, dia 24 de maio, o vídeo de Castlevania, e eu não sei a data, porque eu excluí o vídeo, não precisava ter aí no canal, né? Quero eu desistindo de fazer detonados. Eu falei que era o fim dos detonados e tal, tal, tal. Antes de eu entrar, eu comecei a querer desistir. Antes, 6 de junho, eu tava postando aí Medalha of Honor Campers, aquele, né? Mega Man 1 também. Foi umas gameplay aleatórias que eu não queria mais fazer detonado. Então, depois disso, eu comecei a trabalhar. Daí eu só voltei a postar em 5 de julho. E depois... Eu postei 5 de julho numa gameplay de Combat Arms e depois postei cadê os vídeos dia 12 de agosto. Depois, até um quadro, né? Foi só dia 22 de agosto. Então, fiquei meio que um mês postando vídeo bem aleatório mesmo. Vamos ver quando que a gente voltou com o detonado depois que eu comecei a trabalhar. 24 de agosto postei uma unboxing. Dia 29, outro quadro. 4 de setembro, outro quadro. 9 de novembro, eu fiz a unboxing do PC. 17 de dezembro, eu fiz outra unboxing de uma placa de vídeo. E eu falei que ia retornar os detonados nesse 9 de novembro. Nesse vídeo da unboxing do PC. Mas dia 17 de dezembro, eu fiz a unboxing. E depois eu fiz uma live dia 6 de janeiro. Já faz, deixa eu ver, junho, julho, agosto. Cara, faz quase 6 meses. Que o canal ficou fora. Fui voltar com os detonados quando? Na verdade, eu voltei com... Eu acho que eu voltei com os detonados no primeiro canal, não. Eu tenho que pegar essa informação, mas nesse canal eu só voltei... O que importa é nesse canal, né? Quem tava aqui? 11 de janeiro! Então, dia 23 de julho até 11 de janeiro, fiquei eu sem detonado no canal. Então foram 6 meses, se eu não me falhar a conta, ou 5, sei lá. Mas comecei na metade de... Dei uma pausa na metade do ano e voltei na outra. E agora eu fiquei nem 3 meses fora do ar aí no canal, né? Mas temos um problema, porque nesse tempo que eu fiquei fora, eu prometi a mim mesmo que ia começar a trabalhar, mas ia postar vídeo. E eu não consegui, cara. Me deu um desânimo, assim. Chega no serviço cansado, não dá vontade de gravar. Me dava até vontade de abrir umas lives, eu achava que não era problema tão alto assim. Eu não sei, cara, porque eu não abri realmente, e live cansa também. Então eu não sei ao certo dizer isso, teria que testar. E eu trabalhei agora nessa época e vou voltar a trabalhar em um outro, né? Então pode ser que o canal fique fora e essa é a explicação, cara. Tava trabalhando e por isso não postei vídeo. Chegava em casa cansado do trabalho, não dava vontade de gravar. Sem vontade... Com a vontade 100%, já não sai aquelas coisas, eu vejo já, né? Sai bom, eu confio no meu conteúdo, eu acredito que sai bom. Mas sem vontade, cara, vai sair uma
tremenda merda, não tem como. Então eu não gravo sem ter aquela vontade interior que eu estou tendo, está voltando agora no momento, tá ligado? Mas aqui eu vou deixar uma pergunta e vou deixar uma enquete, mas isso, essa pergunta que eu vou fazer a vocês e essa enquete não vai mudar a minha opinião. Pode ser que mude, pode ser que construa mais a minha opinião. Pode ser que modifique um pouco, mas não vai mudar a minha opinião. Mas sua opinião claramente vai ser levada em consideração. A enquete eu vou deixar também no Facebook e no grupo. É uma enquete rápida, pessoal. De dias, de alguns dias só. Então você vai lá, saiu um vídeo aqui, vai lá e vote, ok? Vai estar na descrição já para você votar. Votar no quê? Entre ter mais vídeos no canal ou ter mais lives. Não vai ter live aqui no canal, vai ter live no canal secundário. Na Twitch e na Mixer. Eu não posso deixar na descrição isso aí, porque o YouTube gosta de ferrar com quem faz isso. Eu já não sou muito grande. Fazer isso é um tiro totalmente no pé. Então vai estar na tela, vai estar, mas é Vinícius Samba, procura Vinícius Samba 10, eu acho, na Twitch, Vinícius Samba na Mixer. E o outro canal é só você escrever Vinícius Samba com um S no YouTube. Ele vai te dar dois canais, um com... Ele fala que é 2 mil inscritos, mas eu não cheguei a isso. E o outro é com 30, 40 inscritos. É esse que vai estar indo as lives, que é meu canal de quadros, vamos dizer assim, que eu já larguei os quadros e vou postar as lives lá. Claro que as lives não ficam lá, porque o que tá ficando lá agora é aquele meus... Não é detonado, é... Aquelas minhas gameplays de início a fim de um jogo, que eu nunca joguei, que eu já falei disso pra vocês, que eu deixei sem nome mesmo, que eu tô fazendo Resident Evil, tô fazendo do Yu-Gi-Oh! Que eu fiz em live, do Castlevania 64, você tá perdendo, aí Vinícius Sam fazer Castlevania 64, jogo que eu aparentemente não gosto, mas me divirto até com jogos ruins, cara, não tem como. E como a Mixer e a Twitch não deixam lives gravadas por mais de 3 meses, pra quem não é parceiro, eu acho que é um mesmo, é nem 3, cara, não lembro agora. Mas eu deixo em forma de vídeo, porque eu pego e edito as lives e mando pro canal. Então é essa a minha pergunta, você quer mais vídeos, quer mais live? Como eu falei, se a gente voltar mais vídeos, não vai ter live? Não, vai ter live, só que eu posso pensar, como eu falei, você tem que deixar a sua opinião e votar na enquete. Daí eu vou relevar os dois, na minha opinião, o que eu vou fazer... É pegar e produzir, tipo, 2, 3 lives por semana e postar um vídeo por semana no canal. Esse é o meu pensamento por enquanto, tá? Até voltar ao normal aqui, a gente ir full, né, postar, que daí o meu... Eu não gosto de falar isso, porque eu acabo não compreendendo. Não, vamos postar vídeo, vamos se esforçar e postar vídeo todo dia, fazer live todo... Não tem como, cara, é bem complicado. Acontece coisas que... Então eu não quero prometer de novo a vocês... live, vista do dia, quer dizer, que é uma coisa que eu não vou conseguir cumprir agora, mas é uma coisa que eu quero, tá ligado? Não é que eu não vou conseguir e tal, é uma coisa que eu quero fazer, postar vídeo todo dia, ter pelo menos 3 lives por semana, seguir assim, mas eu tenho que estar full, completo aí, de volta. Ainda não estamos, né, ainda estamos em andamento, algumas coisas que eu tenho que fazer aqui na minha vida pessoal, que não vai dar pra fazer isso, ok? Vou estar ocupado, mas eu vou tentar trazer essas lives e esses vídeos. Trazer um vídeo por semana no YouTube. Eu sei que para um canal de detonado isso é péssimo, é um tiro no pé, isso não vai fazer o meu canal crescer. Porque canal de detonado, cara, tem que postar pelo menos 2 vídeos por dia. Pra gente ter uma ideia, pra gente querer crescer. Ter um conteúdo ali sempre ativo. Mas a gente vai tentar, cara, voltar e é isso aí. Fiquem ligados no Facebook do canal. Eu vou deixar o grupo pra você votar na enquete e no canal e a página do canal eu vou estar falando mais informações, se vai ter live, se não vai ter. De repente eu faço uma live teste pra ver como vai rolar, ok? Só jogando jogo aleatório, depois eu faço as lives oficiais, continuando Castlevania, Yu-Gi-Oh!, whatever, até Resident Evil Revelations, com certeza. Que agora vai ser tudo no formato de live, aquelas gameplays lá. E é isso aí. Espero que me desculpe por esse tempo fora e espero que nós voltamos com tudo aí. Espero mesmo eu conseguir postar todo dia, conseguir fazer as lives. Eu quero dar um foco nas lives também, ok? Então é isso. Eu sei que o vídeo tá longo, vocês já cansaram da minha voz, mas eu preciso relatar algo que eu esqueci completamente de falar no vídeo. E é bem importante que o meu último vídeo, quer dizer, o último vídeo que eu postei, não, o último vídeo que eu gravei ainda não está postado. Então eu tenho um vídeo guardado aqui faz quase 3 meses, 2 meses e meio, vamos lá.
Não, faz mais, né? Faz 3 meses que eu tenho um vídeo guardado. Então, o próximo vídeo que eu postar, se eu não tocar no assunto, o canal está fora um pouco, mas vamos voltar e tal, é porque eu não tinha noção naquela época que eu ia estar parando. Então, é um vídeo, eu nem lembro de qual detonado que é, eu só sei que eu tenho um vídeo guardado e que eu não editei ainda, tá totalmente cru ele ainda. Então, tem que editar e vou postar ele. Eu não sei quando. Eu acho que eu posto logo, porque peguei a manha já da edição aqui do Premiere de novo, infelizmente, quer dizer, felizmente pra vocês. E beleza, então é isso aí, eu tenho um vídeo aqui, então no, vamos dizer que no próximo vídeo, além desse, eu possa relatar aí que a gente vai voltar e tal. Eu não costumo falar isso no detonado, pra quem vê a playlist, isso é péssimo, é ruim. Mas tu considera quem vê a playlist mais que seus inscritos. Cara, às vezes inscritos esperam eu terminar o detonado pra assistir ele todo. Eu já vi isso acontecer. Então quem assiste a playlist não é só pessoa aleatória que quer ver como termina o jogo 100% e tal e tudo mais. Aí sim, os meus inscritos também. Tem muito inscrito. Eu, cara, faço isso em vários canais. Eu tenho essa peça mania. Não sei se é ruim, se é bom, cara. Cada um com o seu, cada um faz o que der na telha. Cada um tem seu computador, seu desktop, seu celular, seu tablet. E se ele quiser assistir em certa hora, ele assiste. Não é obrigado a assistir na hora que eu lanço. Então, eu respeito isso também. Mas eu respeito também quem acompanha sempre quando eu lanço. Então, eu posso falar sim desse assunto no, além do próximo vídeo detonado, no outro. E eu explico para quem tá assistindo a playlist. Eu prezo os dois tipos de público. Porque eu sou o cara que só assiste quando tá tudo terminado. Tipo anime, tipo, sei lá, cara, qualquer coisa. Eu só assisto quando, não vou assistir agora. Vou ficar com gostinho de quero mais. Então eu entendo bem. Mas eu entendo também quem acompanha aí, né? Tem um pessoal bem grande também. Então, nos vemos aí no próximo vídeo. E não se esquece de ficar acompanhando a página e o grupo para saber de mais notícias, ok? Que eu não sei quando que eu vou voltar a postar aqui. Isso aqui é só um aviso do que eu vou querer postar por semana. Não quer dizer que é a próxima semana. Entenderam? Então é isso. Fui-se-me!